aqui a turma de 83. Bacana. Essa mesa aqui. Ah, aquela mesa ali, ó, Colégio Rio Branco 83. Isso. Os Smurf. É. Aí, que beleza, então vamos pra mesa. Mas cheguei primeiro da turma. Tá aqui, pai. Eu já tomei todas e fui o primeiro a chegar nos ossos. Isso que é barbão, chega a tá com a bebida aqui. Cadê meus amigos do Rio Branco que não chega? Me deixam aqui! Mesa do Rio Branco, Colégio do Rio Branco. Rio Branco? É. De 83? Claro! É. Cara, pode chegar aqui, oh, camarada. Nossa! Givanildo! Nossa! Valdecir, é você, Valdecir? Pô, cara, gosto pra caralho! Que saudade! Ô, Valdecir! Você tá bonito, hein? Ah, obrigado! Ô, Valdecir, você tá elegante! O que você tá fazendo? Tocando em churrascaria! Tecladinho! Tecladinho! Churrascaria! Mas tá tocando mais onde? Tocando em tudo que você imagina! É mesmo, rapaz? Festa de 15 anos! É, churrascaria, tô fazendo um happy hour no La Ronda. La Ronda? E você acompanhou o programa Na Balada nessa semana. Hoje, dia 10, estreou a peça Quinta dos Amigos. Estou aqui com os amigos, começando primeiramente, Kleber. Cara, que bacana a ideia da peça, descontração total e muitas risadas aqui no Bar do Celular, né? Ah, é uma peça assim, ó, pra começar, todo mundo se identifica, né, cara? Quem hoje não está se encontrando com os amigos da empresa, com os amigos do colégio, com os amigos do passado, em algum bar, em algum lugar? Isso é muito comum, porque as pessoas encontram via e-mail, via Orkut, via Messenger. Então a gente quis mostrar isso. Pessoas, amigos se encontram depois de muitos anos num bar. Essa é a história da nossa peça, então ficou muito bacana. Só que não é sempre que você vai encontrar um amigo e de repente tem uma delicadeza no meio dessa amizade toda, total, né? Pois é, Marcelo, mas é só o personagem, né? Ali, eu faço o carnavalesco curitibano, né, onde os amigos já sabiam que ele era mais ou menos afeminado e tal, daí encontro ele depois de adulto e ele continua afeminado e carnavalesco. Olha, e toda essa interação, tem aqui o Zico, que faz, ou seja, vários personagens, porque você não bate muito bem na cabeça. É, na realidade tem aquele desvio, né, tipo, faço múltiplas personalidades, então dá aquela loucura de repente na cabeça e pinta um personagem e rola. Daí, é que eu sempre digo, pessoal, aqui no Bar do Sinal, a diversão é garantida. E essa segunda peça que nós estamos levando aí pro povo brasileiro, sensacional, minha gente. Vale a pena conferir e vir até o Bar do Sinal. Realmente é sinônimo de risada. Olha, meu amor, o que eu digo pra você, aqui realmente você encontra todo tipo de gente. Encontra principalmente esse amigo. Ai, você é lindo, viu? Fiquei apaixonado. Olha, sinceramente, gente, quando eu vi ela, nossa, fiquei apaixonado, Marcelo, finalmente. Depois nós vamos conversar depois da sequência, depois, tá bom? Bem depois. Ah, não sei se vai ser bem depois, que meu já, viu? Poderoso, ele é poderoso, gente. Meu Deus. Não, isso é muito bacana, a interação. E olha, eu vou deixar um pedacinho, porque eu quero que você venha, mas é muito importante você ligar para reservar a sua mesa, porque são, né, Kleber? É limitado a pô, peça, isso, né? É verdade, a gente não quer passar por chato, porque a pessoa vem, às vezes não tem lugar, é muito complicado pra gente, porque a gente quer acomodar todo mundo, a gente quer que todo mundo assista a peça, mas a gente tem 20 mesas, né, no lugar da peça. Então é importantíssimo que a pessoa ligue e reserve a mesa. Por exemplo, hoje a gente tava com as 20 mesas já reservadas, desde ontem. Então assim, ó, quer ver a peça é divertidíssima, tu vai assistir uma peça muito bacana, muito engraçada, logo depois da peça um super show de MPB com Troy e banda, mas é importante reservar pelo número 3285-4319 ou 9644-2699. Reserva e tá garantido. Isso é verdade. E o bacana, essa viagem que vocês fazem por Curitiba, desde o La Ronda, tecladista, claro, desde a churrascaria, como é que é isso daí? Isso aí é uma brincadeira que a gente faz com o pessoal. Puta, eu sou ruim pra caralho pra falar. Você faz o mais difícil ali em cima, que é fácil. Não, que todo mundo frequentou esses lugares. Quem não frequentou esses lugares? Não, quem nunca... Eu não vou cortar isso daí, vai assim. Uma homenagem aos lugares de Curitiba, né? Que todo mundo, quem nunca frequentou, né? Mas Curitiba tem lugares maravilhosos pra gente ir. Curitiba realmente é uma cidade muito bonita. Quem não lembra do nosso Petit Pavé? O nosso Petit Pavé é o charme da nossa cidade, não é mesmo, Marcelo? Você também é o charme. Vem pra cá, que é sua garantida. Qual o nosso frequentava quando era adolescente? Gato Preto.
Sempre, sempre. Na bateria, íamos bastante na bateria Porto Seguro, Gato Preto, metrô, todas essas casas que a gente falou na peça, é verdade, não é mentira não, gente. A gente frequenta e vai até hoje, é assim mesmo, casado ou não, mentira. Como é que você vai no metrô na Honda se você faz como quer? Não, mas isso é meu personagem, na verdade eu vou como cliente. Mostra um pouquinho aí. Sim, Marcelo, você tem que entender o seguinte, assim, né? Porque, na verdade, eu não sou gay, eu só tenho a língua presa. E olha, muito bacana. O pessoal do Rio de Janeiro, o Romário, também estava presente. Não, beleza, a gente estava aí conversando com o pessoal, acho que mais importante, que eu sempre brinco aí com o pessoal de Curitiba, porque Curitiba faz parte da minha vida, né, Marcelo? Pô, você tem uma ideia dos 1000 gols que eu fiz aí na minha carreira, 732 foi contra o Coxa. Então, pô, é uma coisa que marcou a minha vida realmente, é realmente importante. Então a gente sempre que pode, vem pra cá, parceiro, né? Copacabana, Posto Novo, estão convidados também, né? Beleza? Chuchuca, cachorra. Olha, eu faço esse convite, mas sempre ligue, reserve, são apenas 20 mesas. 20 mesas. Kleber, durante quanto tempo vai ficar em cartaz essa peça aqui no Bar do Sul? Olha só, a nossa peça passada que a gente estreou aqui, a gente ficou 13 meses em cartaz. Essa peça a gente começou hoje, estreou hoje dia 10. Não tem previsão, mas a gente quer ficar aí 1 ano, 2 anos em cartaz. Essa é a nossa previsão. E eu acho que pelo que o pessoal recebeu hoje, a gente tem muitas coisas para mudar, ainda muitas coisas para acrescentar. E é muito bacana, sabe por quê? As pessoas que vêm hoje aqui falam assim, Kleber, fala desse lugar que eu fui, fala da minha escola, fala dessas coisas que a gente viveu no passado, e a gente vai colocando na peça. Então eu acho que a peça tem longa vida ainda. Muito bacana, então você já sabe, Bar do Oscilar, Quinta dos Amigos, se acompanha um pouco, porque ligue, reserve, quinta-feira que vem, eu quero ver você aqui, agora, no programa, na balada. Boa! Ô, pessoal, faz o seguinte. Seguinte, ó. Já que chegou todo mundo, que não é só nós confirmou, só nós quatro. Foi o seguinte, vamos então sentar, vamos pedir uma coisa pra comer. Cara, olha, eu tô com uma fome, rapaz, eu sou capaz de comer um boi. Claro, vamos aí.